São Paulo antigo, era bonito, era tão lindo. Quanta saudade me traz dos bondes e os lampião de gás. Hoje é um gigante que se havia depressa. Ai, me esqueci. Gigante que se havia depressa. Não me lembro mais. Agora eu não me lembro mesmo mais, né? Só me lembro esse pedacinho. Não é história nem promessa. Vem ver. Vem ver meu São Paulo crescer. Vem ver meu São Paulo crescer. Os novos viadutos estão aí. Ah, meu Deus do céu. Não posso me lembrar. Que pena, tá É, eu bonito. sei que o final diz: oh, vem aí o metrô. Oh, vem aí o metrô. São Paulo. Muito bonito, um samba muito bonito mesmo, né? E nós tiramos um bondinho, que eles tinham tirado os bondes, né? E tiramos um metrô. Ele falou que era aquele era o metrô, né? Os carros, essas coisas, tá, tiramos. E fomos bem-sucedidos, né? Enfim, depois quando começou a demolir a Praça da Sé, acabou-se a Praça 11, e acabou a Praça 11 lá no Rio, né? Então, acabou a Praça 11, oh. Mas nós faz nosso samba mesmo na Praça da Sé. Acabou-se a Praça 11, oh. Eu faço o meu samba mesmo na Praça da Sé, né? E outros pedaços que eu não me lembro mais, né? Interessante, né? Porque vai acompanhando a história da cidade também. É, nós começamos a acompanhar A história de São, da cidade de da São Paulo cidade, com os conforme o sambas. que ia acontecendo em São Paulo, nós íamos compondo, ficava às vezes 5, 6 horas, escrevia, lia, tá certo isso, tá bom assim e tal. Não, tira isso, põe isso e. E ia saindo, né?